in love many times before. Many times. During those times, my heart was sometimes sore. It's different now. I know how that sounds. With you, my feet never touch the ground. I feel so good when I'm with you. My guiding light to see me through. And when we're apart, I just can't seem to stop. People know when you're not around. When on my face, I wear a frown. Gente, nós estamos no Smart Center, onde acabou de acontecer uma palestra falando sobre dois destinos incríveis. Promoção da FMS Turismo. Olha só, Maria do Carmo Serra Martins Fontes, Maria de Lourdes Franco Serra. As irmãs, elas são gêmeas. Verdade. Você sempre foi professora de História e Geografia, se aposentou e resolveu ficar ao lado da sua irmã querida no turismo. E montaram a FMS Turismo. Turismo, é. Quanto tempo tem isso? 19 anos. Já tem 19 anos. 19 anos já. Olha, e vocês se idealizaram uma clientela muito grande. Olha só a quantidade de gente que veio hoje prestigiar, conhecer esse roteiro. Roteiros, né? Dois roteiros que nós lançamos para sair do grupo mesmo. Pela FMS, nós estamos apresentando hoje dois destinos, um do leste europeu com a Rússia, e que, com a saída para 8 de junho, e a Ásia saindo dia 26 de agosto. São grupos operados pela Queensberry, né? Que é uma operadora... Super conceituada. É super conceituada, top de linha. E, enfim, nós estamos saindo... Lógico, nós vendemos todos os destinos, todos os pacotes, todas as operadoras. Mas para sair em grupo de Santos, saindo de Santos, nós montamos esses dois roteiros para este ano. Olha, eu achei fantástico a explanação. Vou falar já com o Lourenço, que é diretor comercial da Queensberry. Isso. Olha, sensacional. Todo mundo que esteve presente está planejando essa viagem, porque eu achei incrível, né? Ou seja, ele resumiu, falou resumidamente sobre esses destinos e todos ficaram encantados. Agora imagina você vivenciar tudo aquilo. Ah, é maravilhoso. Eu já fiz o leste europeu, só que eu fiz no... do Danúbio, viajando pelo rio, cruzando os três rios, Danúbio, o Sena e o Reno. Muito lindo, maravilhoso, mas pegando toda essa Budapeste, Dresden, fiz todo esse roteiro. Lourdinha, eu queria que você falasse pra gente até quando as pessoas podem se inscrever para participar desse destino, da primeira viagem, que é leste europeu. Até dia 20 de março, e o pagamento pode ser em 8 vezes, e existem as duas opções, podem voltar de Berlim, ou então pode continuar a viagem até a Rússia. Legal, ou seja, 16 ou 22 dias. Olha, muito bacana essa opção, mesmo. E a do Oriente, essa daí eu achei sensacional, porque você tem uma escala em Istambul. Ou seja, as pessoas desistem de viajar para o Oriente em função do tempo da viagem. Mas com essa possibilidade, e na volta também tem essa escala, só que aí vocês ficam 3 dias em Istambul. Istambul, e é uma delícia, porque Istambul é maravilhoso, mas muito bonito, os passeios são maravilhosos. E tem o Gran Bazar, né? Que você compra as coisas, né? Você acaba comprando outra mala, né? Olha, até eu fiquei com vontade de fazer essa viagem sensacional, maravilhosa. Vou falar agora com o Lourenço, que é diretor comercial da Queensberry. Isso. E ele fala com muita propriedade, ele vende realmente o destino, porque ele conhece tudo, com detalhes, maravilhoso. Meninas, parabéns. Então, as pessoas que estiverem interessadas nesses dois destinos, só procurar a FMS Turismo e fazer parte dessa viagem maravilhosa. Parabéns, meninas. Parabéns. Olha, o Marcos Lourenço é diretor comercial da Queensberry, uma operadora tradicionalíssima, muito conceituada, que aliás já está há muito tempo no mercado. É, são de Brasil 45 anos. Brasil, né? Ela nasceu aonde?
Ela surge em Londres, como uma empresa de receptivo de brasileiros em Londres. Depois ela é transferida aqui para São Paulo e está no mercado já há 45 anos, levando brasileiros para o mundo inteiro. E hoje ele apresentou aqui, através da FMS Turismo, Lurdinha e Carminha, dois roteiros, dois destinos aqui fantásticos. Todo mundo aqui provavelmente vai nessas viagens. Olha, realmente hoje no mercado brasileiro, não existe uma operadora que faça um trabalho tão bem organizado e tão bem distribuído ao longo de uma viagem. No caso do leste europeu, a gente tem um tour que passa pela Hungria, né, na sua capital, que é Budapeste. Depois ele segue para Viena, na Áustria. De Viena segue até Praga, na República Tcheca, e encerrando em Berlim para quem quiser. E quem... Essa primeira parte, quantos dias são? São 16 dias. 16 dias. E você pode fazer um tour completo, se estendendo até a Rússia, incluindo as duas principais cidades, que são São Petersburgo e Moscou. E aí o tour de 16 passa para 22 dias. Mas ele é um tour muito macio, porque a nossa proposta é fazer uma viagem de qualidade. Então você tem pelo menos 3 noites em cada uma dessas cidades, que são as cidades principais desse roteiro do leste europeu. Aliás, essa viagem está programada para quando? Ah, ela está saindo agora no início do mês de julho. Julho? Isso. É importante que as pessoas procurem a FMS Turismo, tirem todas as dúvidas. E é importante fazer essa reserva com antecedência para poder garantir o seu lugar. Agora tem uma outra que ele apresentou aqui, uma viagem para o Oriente. Eu fiquei encantado, porque a maioria das pessoas ficam com medo da viagem em função do número de horas de voo. Só que vocês colocaram uma proposta muito interessante, ou seja, uma paradinha em Istambul, é isso? Exatamente. Até algum tempo atrás, né, com a dificuldade das companhias aéreas, nós éramos obrigados a seguir para a Ásia via Estados Unidos. Agora temos companhias internacionais como a Turkish Airlines, Qatar e N outras, que facilita muito a nossa vida. E a gente, como faz um turismo ligado muito à qualidade, e a viagem, a gente sabe ser uma viagem longa, a gente quebra esse percurso, que seria fazendo um São Paulo-Istambul, uma noite Istambul com hospedagem, para que a pessoa possa relaxar, tomar um bom banho, descansar, para no dia seguinte, então, seguir viagem até Tóquio, que é onde essa viagem começa. Essa viagem nossa da Ásia, ela é bem completa, porque ela pega os dois países do Extremo Oriente, que é Japão e China. O Japão sempre foi um país com muita abertura para o brasileiro, mas a China abre suas portas também muito recentemente. E é um país fantástico, com muita história, com muitas belezas para serem conhecidas. E a gente associa ainda a cidade de Xangai, a cidade de Hong Kong, com alguma coisa do Sudeste Asiático. No caso, Bangkok, que é a capital da Tailândia, e a fantástica e impressionante Singapura, que é uma cidade-estado, uma das mais modernas e ricas do mundo. Uma qualidade de vida realmente impressionante. E na volta, né, você tem uma proposta também, a outra parada em Istambul, mas só que aí você fica 3 dias. Aí, na volta, você pode ficar 3 dias em Istambul para complementar essa viagem, né? Uma vez que você está passando pela cidade, e Istambul é uma das cidades mais lindas do mundo, uma história também riquíssima, né? E ela está num ponto que é justamente a divisão entre a Ásia e a Europa, é metade do caminho. Então é uma parada obrigatória que vale a pena. Istambul é uma cidade que recebe muito bem e tem muita coisa a oferecer e para ver. A FMS Turismo sempre busca trazer para os seus passageiros destinos exóticos, diferentes, coisas muito bem elaboradas, porque são passageiros especiais. Olha duas delas aqui, Elze Menezes Aguiar, Luísa Padeiro, que já viajaram mais de uma vez com a FMS Turismo, né? Mas são especiais, né? Ou seja, super atenciosas. O atendimento é personalizado. Esta será a minha terceira viagem e rumo à Rússia, né? Ah, que delícia! A Rússia. O que eu quero fazer é a Rússia. Exatamente. Para onde você foi com a FMS já? A primeira vez nós fomos, eu e a Elze, fomos para a Índia via Dubai.
E a segunda eu fiz em 2013 com elas também. Foi uma viagem maravilhosa, onde descobrimos os encantos de Istambul, na Turquia, um país maravilhoso, e as Ilhas Gregas. Fizemos um cruzeiro nas Ilhas Gregas. Que delícia. E a Elze, ela não tem feito outra coisa na vida hoje, já delegou, vocês sabem, né, dona Elze, para os filhos, netos, e você está aproveitando a vida, né? Estão viajando bastante. Com pessoas amigas. Amigas, é, que é muito bom, não é? Exatamente. E aconselho a todo mundo que puder viajar, que aproveite. Melhor investimento. É o melhor investimento. E elas são especiais, né? As irmãs, a Lurdinha, a Carminha, são muito queridas, atenciosas, prestativas. Muito, são maravilhosas, tanto a Lurdinha como a Carminha. Exatamente. E dessa viagem que você fez, o que você falaria mais interessante? Você falou de uma pro Oriente que você fez também, contou uma passagem engraçada. Você foi a um velório, é isso? Fui a um velório em Singapura. Singapura? É. Gostei muito, é diferente, né? Para conhecer a cultura deles, né? Os costumes. É, os costumes. Então, tinha comida, música. Comida, música, dancei bastante. Também? Também. Essa outra passageira da FMS Turismo, muito feliz, ela recomenda. Você já fez algumas viagens com as meninas? Já fiz várias viagens com as meninas, já fui à Indochina, né, Laos, Vietnã, Camboja, Tailândia, já fui, agora fui aos Estados Unidos. E os destinos que foram apresentados hoje, os roteiros? Esses roteiros eu já fiz uma vez com elas, tá? E são maravilhosos, realmente vale a pena. É, elas te acompanham praticamente durante toda a sua trajetória. Você está viajando, elas ligam, se está tudo correndo bem. Então isso é desde o começo até o final. Então você se sente segura. Mesmo não estando presente fisicamente. Mesmo não estando presente fisicamente. Que legal, isso é importante. Isso é importantíssimo, né? Leste Europeu, por exemplo, o que foi para você inesquecível? Praga. Praga? É, Praga. Praga é uma cidade maravilhosa. É mesmo. Mas maravilhosa, acho que vale a pena muito conhecer uma cidade assim histórica, e sem ser histórica também, ela tem muitos atrativos.